this map. Oh, this guy's down there. Ai, puto, acabou, os caras são sardas. Yeah, sou eu, mano. Queres smartphone? Yeah, mano. Ah, então tá só. Ah, tá tranquilo, então. Ai, mas vamos ter boa piada, mano, juro. É mais piada quando for as bandas. Aí, mas isso aí é para ser. Mano, estou a foder, mano, como vais dar conta, mano? Eu sigo algum de vocês que eu não conheço o mapa. Aí, mano. Mano, isto é. Mano, isto aqui é. Contra as luzes, mano. Mas cuidado. Está tranquilo, mano. Está tranquilo. Vamos, todos atrasados do amarelo. Vai, gordinho. Ok. Vai, gordo. Mano, isto aqui não funciona com revólver, puto. Aí, mas isto aqui não funciona com revólver, mano. Só um personagem, é, mané. É agora, né? Agora, mano. Fizemos a cara, mano. Vai, só vai, mano. Só vai, puto. Ai. Oh, tem um gajo aqui no meio. Mano, não estou a curtir. Não estou a curtir, mano. Fala que é tão puto. Eu quero o meu cheater favorito. Quero ser queira, mano. Mano, não te. Que caralho. Calma, calma, Zé, vou rir. Porque eu tenho que olhar para o mapa, que eu não sei isto de cor. Vai, eu mando-te a dica, mando-te a dica. Olha para a esquerda, para a esquerda. Não, não está no meu range. Olha, direita. Ei. Direita. Filha da puta. Não pode desligá-los, mano. Mano, está ligado, não está, puto? Estão ligados. Ai, eu puto, nem comprei Kev, mano. Foda-se. E outra pega. Onde é que tu estás? Tudo. Calma aí que eu tenho que fazer. Vou dar aí um. Toma. Tem um gajo direito, gajo direito. Tá lá embaixo. Oh, mano. É tão puto. Costa ver sozinho. Mano, costa de um gajo não funciona, mano. O tempo já está em último, mano. Direita. Tá ligado, mano. Ué, tá. Mano. Tu sem eles matas mais, mano. E é que você quer mesmo? Me deram um pica, mano. ST.
que lenda, mano. Mapa, mapa. Thank you. Oh, tu, mano, tu um gajo não se pôs, tu Ribeiro. Se não fosse o shit, mano. Fuuu. Nice. Obrigado, mano. Buzz like. Mano, porque nem apareceu, mano. Mas aqui rochaste. Ai, é uma grande na flash, puto Phoenix. Tu vais longe. Mano, não deixa assim, a fundo a todos, mano, tem que passar. Olha, bom. Eu vou lá. Não, foi um spray. Tá cá, costas. Costas. Play hard no volume. Chuba, olha para trás. Ninguém? Esquerda, tens um gajo aí. Continua à frente, em frente. Onde estavas aí? Ok, continua. Tens um gajo na beca longe. Olha lá para a esquerda. Acho que no segundo. Exato. Bem. Mano, eu passei do último para segundo, mano. Assim. Então, ligaste? Liguei não, mas que. Isto aqui estava a aquecer, mano, os ecos. Olha lá, base lá. Eu não percebo nada desse mapa. Já joguei o tipo de osso. Foge! Acho que baseram todos. Flashback! Eu vou meter no chesto então. E aí, Beto? Foda, só puto. Grenade! Ai, eu matei com um gajo. Nem vi este gajo. Tem um gajo a rochar atrás de si, atrás de si. Atrás de si. Isso. Vira para a esquerda. Não estou a ver. Vai a tua vida. Ei. Está no despawn, acho. Está no despawn. Eu estou a frente. Para trás. Atrás dessa parede. Gastando longo, gastavam tudo, estavas na época. O gajo vem por trás de si. Só tens para ganhar é a ronda, pá. Dá, deixa aí. E a planta. Não, está à esquerda. É isso, vai aparecer aí. Na porta onde tu entras. Apareceu. Está a tu costas. Bem metido, pá. Bem chegado. Bem.
Jogas para caraças, mano. Tens mar. Piquei. Ai, a mano, dispara pela parede, mano. Gordinho, cara. Claro. Moleque, não digas nada. O que é essa merda? É isso? Foda-se, não sei. Estava a menos 101. Desengaja direita, longo direita. Está lá a menos. Está a 23. Pessoal. Agora. Puta, acho que estou a pedir outra vez um embot. Não, já sabia que estavas lá. Mas não sabes jogar, pá. Não, mano. Estás a vida, pá. Vou ativar outra vez os ecos da FMAB. Mas isso não funciona no corpo. Tipo, estes ecos são bem maus. Tipo, eu preciso ter a minha mira. Preciso ter a minha mira minimamente na cabeça para isto disparar. Isso é que é bom. Calma, tenho dois gajos, Vai sair. Tão longo? E onde é que ficou o longo? Ai, mano, não, mano. Tão gostos. Oh, foda-se. Mano, o bacana ficou um pouco no peito e ficou de sujo. Let's go, my brothers! Oh, tá. Bora ver. Olha a minha vida, mano. Está aqui nesta porta. Estão tudo aqui à esquerda, mano. Está aqui tudo. E aí, mano, isto está aqui também. Estão tudo aqui à esquerda, mano. Oh, mano, Nep, eu gosto de estar a cheatar, mano. Tu também? Foda. Não, mas se é, mas. Mano, eu cheito o cara já comeu, mano. Mano, o bacão foram pela parede, dá W. E agora disparou pela parede, mas estão todos. Cheater contra cheater. É, mano, vou botar bem para tu vais ver. Isto aqui só não vai. Scout, rotei isto. Mas não tenho. Como é que tens em segundo, Ribeiro? Ponta aí. Smoke!
Oh mano, não, para outra vez, mano. Está à esquerda, está à esquerda. Boa flash. Aí não. Está à esquerda, está à esquerda. Está aí costas. Não é para não estar já, já vazou. Está aí, está a rochar. Não. Direito, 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 direito. Tem outros, tem outros. Tem outros, está a mirar, está a mirar. Não, não vais. Está a mirar. Não, acho que não. Vai. Não consigo ver. Está aí, está aí, está aí, está no site. Está aí. Mano, mano, os bacanas fazem-me lembrar o Pedro, mano. Sempre a falar bosta no chat, mano. Aí ia falar, né? Tá sempre a falar alguma coisa no chat, mano. Pua, mano. Ah, mano, vai-te lixar, mano. 90... Mano, 95, meu. Vá, dá lá as limpas, acho que é melhor assim, não? Direita, direita, direita. Não vou falar com o pai. Aí, é contigo. Aí, atrás dessa caixa aí. Tira, tira. Tira as costas. E aí, cuida as costas. Cuida as costas, cuida as costas. Ei, ei, ei. Eu tenho que ser mais rápido a falar, mano. Epa, já são meio light demais. Don't stop. Toma, deixa eu ver. Tens um gajo lá. Bora, mano. Esquerda. Não sei. Tá aqui no atrás. Tá um momento de trilha. Tá bom. Mano, dá one tap, tá tudo fácil. Confia, mano, confia. Confia, bora. Ah, dropei a minha capa, mano. Onde é que tá? Dropei isso, obrigado. Nós ganhamos ou perdemos, não vi. Bora ver outra vez, não. Ele tá a voltar. Só que dar aqui. Claro. Nós ganhamos, certo? Vou flashar. Flashei lá dentro. Ah, eu tenho a bomba. Fica cá fora, mano. Costas. Mano, puta flash, mano. Okay. Dá. O último está a ver. Está a CT spawn, CT spawn. Está a CT.
mas ele não o viste. O azul já foi. Atrás da carrinha. O Lucan faz um bloco, mano. Fonix. Atraiado. Bem, atraiado do que cheater, né? Vaza lá ver outra vez. O que é que os cheaters me dá por tempo? Boa, mano. Não. Deixa eu mostrar aqui um fake, que eu ia ver. Dois. Eu estou a ver as costas. Quase direito. São dois A. Dá clear. Planta. Não, também os dois. Mano, isto vai cantar sempre ao meu lado, meu. E tem um gajo. Win. Isto não é completamente sem tempo, na minha opinião. Completamente. Ficamos bem confusos. Ok. Mais longo. Tem um gajo à tua direita, Pedro. Deixa eu ver. Vejo... eu vi pela minha frente. Está a costas. O bacana não está a carregar, mano. Agora vai ser mais fixe. Olha que lá uma diga alguém, senhor. Eu dropo que coisa. Não tenho rolas. Não sei para quem é que é, mas nada, caga nisso. Obrigadão. Sou voto. Eu vou ver contigo, né? Tu vais ver. Oh. Eita! É heavy. Longo vazio. Oi, quem é o azul? O azul também é radar, mano. Fica com o bom. Ele está aqui, para levar muito. Tô esquerdo, moleque. Eita! Assim sim, mas um gajo joga comp.
Então eu vou contigo. Ah, eu vou B, eu vou B. Acho que é. É só para ser. Nicoi. Vai jogar assim. P90. Que é daqui um. Está ali à esquerda. À esquerda. Grenade out. Ui! Ainda dá boa, foda-se. Xano, vamos fazer a mesma tática. Vamos fazer a mesma tática. Estamos longe. Nós P90. Não. Nós chegamos aqui P90. O Iron. E é por acaso. Tem aqui um gajo mesmo. Manta. Bem ver. Tem triple drop. É que todos os dois. Ah, oh, puto, vou só jogar P90. Fazes bem. Isto é uma silva. Claro, nem conheço o mapa, só sei que ele é longo. Yeah. Let's go. Escrevi para pá. Vou ir para o curso. Não está ninguém, se quer. Falta um dois. Gás mil, se quiser. Onde é que é? Rebeiro. Tem um gás de vento. Está longe. Um gás de vento. Oh, puf, dropas-me uma P90, isso é seguro. Ah, tá bem. Eu espero, na boa, chego lá e mato. Oh, obrigado. Já tá. Esta tem skin. Eu uso uma na mão direita e numa esquerda. Chequem. Não é B. Galera, me faltou. Já não vem, tenho com medo. Tá tendo gente aqui. Deploying flashbang. Ah, mano. Tá lá, bomba drop. Mano, é que tens um gajo aqui. Ah, nos buzos. Agora, mané. Vai outra vez. É assim que se joga, caralho. É P90. Ui, maravilha. É bonita como o caralho. Vamos para a seguinte. Ui, tá longe. Tá longe, tá tudo longe.
Ah, eu não vi a bomba. Yes. Chan, try hard, bora. Olha aí, Jimmy. Tchau. 3x2. Vai, Bico, quer ver? Quer ver, quer ver, quer ver, quer ver, quer ver. Pela porta de novo. Tá, fica de P90 comigo. Obrigado. Ah, não. Ah. Let's go. Anda, tropa. Fire in the hole. Dois. Tá teu, mano, é confiança. É isso. Malta, eu acho que a melhor tática era comprar em todos os P90, não é por nada. Então, eu disse que é, puto, sou P90. Acho que temos a tática de sempre. Quando não conhece o mapa é P90 e corre. Xanando. Comprei-me, digo. Vai do SP. É caro, mas tipo, não funciona. Estão dois longos. E caralho, está longo. Tudo longo. Já, bomba em tudo. Eu não sei, não tive lá a contá-los. Ah, mano, o eco falhou. Não acredito, mano. CT. Oh, não. Tá aí. Eu não sei o que é isso, mas não sei de longe. É para dar eco. Mano, não tenho. É que tipo. Eu estava com pau. Volta. Let's go! Op,
AP90, AP Bison. Mano, é que tá bem nojento. Eu já estou com medo nisto. Assim não é essa, mano. Aí tem muita flash. Name down smoke. É Natal, caralho. É, putz, não há, não há AP90, há PPBison. PPBison? É que era lá. O gajo está a sur. Ei, está no teu spawn. Está à esquerda, à esquerda. Está a apontar. Ok, pode ir, pode ir, pode ir. Vai à esquerda, vai shift. Direita, direita, direita. Direita. Corre. Direita. Está a apontar para ti, está a apontar para ti. Ui, reflexos. Eu já vou ver agora. Aí, esse suminho aí. Let's go, let's go! Ok, bora. É assim que tipo. Yeah, não. É Natal, bora. É assim que o que disfarce. Não está aqui ninguém, B. Ah, é só tudo B. Mano, é que disfarce já por si mesmo. Calma, calma. Da direita. A gente mete a ronda. Esquerda, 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 esquerda. Direita. Mano, ajuda. É isso, olha, chega-me a ronda, caralho. Ah, Spinite. Malta, comprei tudo de Spinite, é sério. Mano, o que Spinite, isso tal e qual, caralho, vamos lá. Pá, não há nada, não é? Mano, um gajo é preto, pá. O reverse. E quando o Sergio estava com... Tá aqui tu, tá aqui tu! Ah, não tá... Só de... E quando o Sergio tinha 5 pontos? Ui! Ah, puto, esta P90 faz magia. Oh, mata-te lá só para... Mas jogado. Malta, já sabem, quando tiver apertado, P90. Ok. De nada, então. Sabes como é que é? Dêem cenas para os outros. Oh, bora, caralho. Jogam muito. Ai, olha lá, mano. Olha lá, olha lá o rato dos outros gajos, mano. Então, o rato. Mano, falam quase todas, mano. O bacana é a... Caralho, mano, o bacana é a capa. Yeah, mano. Isso é também um bom, mano. Nós temos que mais vezes nesse mapa, que esse mapa está... Está espetado. O mapa, por acaso, ainda é bacana. E mete um cheater lá. Yeah. É bem mais um. Tranquilo, vai lá chamar, mano. Yeah, é isso que eu ia dizer. Tá bacana. Eu já não sou isso. Oh, é, mano.
Mano, esgotou aqui do cerqueiro, mano. Puta que pariu.